Olha, isso aí é dourado, ó. Olha isso, cara. Olha, rapaz do céu. Ah, Jango, isso aqui são os afilhados do Jango. Por isso que eu tenho esse um. Aí, ó. Tá vendo, ó. Quanto tem aí, Jango? 80, mais ou menos, eu tenho. Aí, ó. Aí, tem que entrar. Rapaz, que coisa impressionante. É, seu Vicente? Não, é pra valer. Essa aí é, não, é pra aprender. Né? Olha lá o tamanho, ó. Ô Jango, você tá de parabéns, de cuidar dos bichos. Olha o tamanho da raia lá comendo. Olha! Olha o tamanho da raia, bicho. Olha, Zé. Rapaz, é um pneu de caminhão, rapaz. Ah, pneu de trator. Olha lá, olha lá, olha lá. Come na mão, rapaz. Olha lá, Zé. Olha lá, rapaz. Aí, ó. Ei, Jango. Ah, bicho selvagem aceita o carinho do homem, né?